て月で君が髪を一つにまとめる仕草朝日に浮かぶそのシナリオ It's beautiful目にうなされていた僕も微笑む君に救われてもう目をそらさない Winding road It's beautiful 日の当たる場所で君と巡る Ó, eu já tô sem maquiagem nenhuma. Eu passo uma bem basiquinha, sem base, sem nada de manhã. E daí chega tipo 2 da tarde e não tem mais nada. Ó lá. Oi, a Elisa tá meio chatinha hoje, que ela não dormiu direito de tarde. Então, só sei que a gente chegou tarde, porque de manhã a gente saiu. E fomos pra uma festa junina que tinha num shopping. Aquele shopping que tinha aqueles brinquedos. Que as crianças ficaram brincando, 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 até o Nicolas... O Nicolas se machucar no touro mecânico. Aí deu aquela confusão, mas enfim, tomei quentão. As crianças comeram cachorro quente. Eu não curto muito dar cachorro quente pra eles por causa do salsicha. Mas, de vez em nunca, é bom, sabe? Olha lá ela fuçando nas coisas. Tudo bem, Elisa? Eu estou vendo o que você tá fazendo. Pode isso? Isso aí é do pai? É do telefone dele? Pode? Você sabe que é do pai. Vamos guardar? Vamos guardar. Guarda aí. Isso, o controle também não é teu. Guarda na gaveta. É, também não pode esse controle. Guarda isso aqui na gaveta, que isso aqui o teu pai briga com a gente. Enfim, gente, a minha mãe me deu um casaco tão lindo. Ai, abriu de novo a gaveta. Ó, esse casaco aqui. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês com uma mão só. Mas, ó, por dentro... Ele é todo assim, olha que lindo o forro. E daí atrás, na nuca, olha que lindo. E daí aqui, ó, nos ombros tem esse negocinho. E ele veste tão bem, gente. Deixa eu ver se eu consigo vestir pra vocês verem. Ele veste bem. Aí ele tem um cinto pra fazer tipo a cintura, sabe? Então super bacana, peraí. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que eu não vou conseguir fechar o cinto com uma mão só.
Gente, a gente tá em época de casaco aqui, porque tá osso o negócio, tá russo. Tá frio que é uma coisa. Enfim, ó, é assim. Ele fecha assim, assim, eu acho, né? Aí ele fecha aqui com esses botão, né? Aí tem esse cinto, ó, que bacana. Aí tem esse cinto, olha que lindo o cinto, que faz a cinturinha, ó. Aí fica assim a pessoa, ó, tá vendo? Essa é a parte de baixo com a cinturinha que fica a pessoa. Gente, eu não tenho espelho, vocês acreditam? É por isso que eu até hoje não fiz, tipo, look do dia, entendeu? Porque eu não tenho espelho. E daí, tipo, eu teria que ter um espelho pra mostrar pra vocês o look, entendeu? E eu não tenho espelho. Eu ainda tô montando o meu quarto, entendeu? Então, não comprei o espelho ainda. Ainda tô namorando uns espelhos, mas precisa, sabe? Porque até pra mim, tipo, eu me visto, na verdade, sem saber direito como eu fiquei num geral, assim. Porque eu não tenho um espelho que me mostra do pés à cabeça, sabe? O que, meu, é fundamental, né? Pra você se vestir e ver como você fica. Mas não, eu vou colocando, colocando. Enfim, e saio e seja o que Deus quiser. Olha o que ele está fazendo. Enfim, gente, só sei que eu saí agora que eu arrumei a cama. Olha lá. Aqui é o aquecedor e tá secando a toalha da Elisa. Ó. Só que ele tá desligado agora, eu já desliguei ele. Ficou secando um tempo. Porque é assim que tem que secar a roupa, sabe? Quando tá muito frio. Principalmente toalha, mas é gostoso também, mesmo que ela esteja seca. É gostoso logo antes do banho, você pôr no aquecedor. Porque daí quando você sai do banho, você pega a toalha mó quentinha, assim. Ai, tudo de bom. Enfim, gente, agora eu vou... Falei que hoje é sábado, né? Graças a Deus. Eu tô com uma marquinha vermelha, tá vendo? Enfim, não sei o que é. Mas, aí, ó. Enfim, gente, tenho que arrumar a cama dos meninos agora. E depois o Paulo tá fazendo pizza pra gente. E provavelmente a gente vai assistir um filme, que a gente combinou de toda sexta ou sábado fazer alguma coisa só com os meninos, com a Elisa dormindo. Porque o que acontece? A gente durante o dia dá muita atenção pra Elisa, né? Porque ela requer muita atenção o tempo todo. E a gente acaba daí não dando tanta atenção pros maiores, porque não requer tanta atenção, né? Eles já conseguem fazer as coisas sozinhos. Mas a gente conversou, eu e o Paulo, e chegamos à conclusão que eles têm que ter um tempo só deles, entendeu? O ideal, na verdade, é que cada um tenha um tempo sozinho com a gente. A gente também tá trabalhando nisso. Tipo, quando o Paulo sair, pegar um deles, levar. Ou quando eu for pra algum lugar, pego o outro, sabe? Isso é o interessante. Que por mais que você tenha 40 filhos, você tem que fazer uma agenda, pelo menos semanal, pra ter um tempo pra cada um dos 40 filhos. É assim que funciona, é assim que é bacana. Então a gente... Ai, caramba. Ela achou um negócio de carta, de baralho. E ela tá fazendo uma bagunça. Mas enfim, deixa eu só explicar isso. Aí eu fecho e daí vou com vocês pra janta de hoje. Então a gente decidiu fazer tipo um tempo deles, dos maiores, sabe? Então a gente decidiu que toda sexta ou sábado a gente ou iria no cinema com eles. Provavelmente a gente vai fazer isso semana que vem. Ou, pelo menos, veria um filme, né? Porque aqui tem como a gente... Esse troço da net aqui... Esse troço da TV a cabo... Ele tem um esquema que você aluga filme, sabe? Online, assim... Tem esse Netflix também, né? Mas o Netflix não é o meu. Eu não, na verdade, não sei como funciona. Todo mundo tem Netflix no universo. E eu, até agora, não entendo como funciona essa coisa. Mas, enfim, uma hora vai, eu vou topar e vou fazer. Mas, como eu ainda não sou Netflix, eu sou... Net, só, que é o nome da minha TV a cabo. Eu preciso de cabide. Eu acabei de ver aqui que eu tô sem cabide. Pra colocar o meu casaco. Eu não gosto de um casaco em cima do outro, sabe? Eu acho feio. Mas enfim, vou colocar em cima das camisas. Queria um cabide só pra camisa. Mas agora ela vai ter um casaco. Tem que comprar mais cabide. Enfim. Então, daí... Ou a gente vai no cinema com eles, ou a gente aluga de casa esses filmes, assim, infantil, sabe? Hoje a gente vai alugar de casa, porque semana que vem a gente vai com eles. A gente já viu, já, e já tá comprando o ingresso pra semana que vem com eles. Então, hoje tem filmezinho, cineminha, só com as crianças maiores em casa. E é isso, gente. Depois eu ligo vocês. Beijo. Tchau. Gente, comi e esqueci da vida. Eu falei que eu ia ligar... Quando eu fosse comer,
E eu esqueci. Olha lá, já comi, a Elisa tá nos finalmente. E o marido fez... O que você fez? Cadê, amor? Pizza. Tem uma inteira lá em cima do fogão, se você quiser mostrar. Ah, tá. Vou mostrar inteira, então, que essa já tá toda comida. Ó, foi esse aqui que o marido fez. Deliciosa, gente. Olha lá. E a gente vai ver... Como é que é, amor? Um não sei o que fora d'água? Hoje é o herói fora d'água. É. A gente vai ver esse filme, porque eles querem ver. Então vai ser esse. E a Elisa já vai terminar aqui, né, meu amor? Mãe, você pode me mostrar? Olha aqui. Um brinco. Ah. É um imã, na verdade. Só é um imã dos amigos dele. Então, aí ela tá tomando esse aqui, ó. Água de coco. Algo tem que ser saudável. Não, a pizza não é tão ruim. Ela é cheia de coisinha fresquinha. É boa. E ela adora água de coco. Principalmente essa, né? Principalmente essa, é. Ela já reconhece. Ela já reconhece o coisinho, olha o jeito dela, olha o jeito dela. Ela sabe que o pacote sabe. É o a caixa. Tá aqui, mãe. Então tá, gente. Depois eu vim de novo. Beijo. E o papai? Precisa apagar. Ah, fica assim, amor. Apagar a luz é mais legal. Estamos numa sessão de cinema. Em casa, ele está dormindo. E a gente vai ver o Bob Esponja, um herói fora d'água. É. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Peraí. Abaixa, pai, tá muito alto. Não tá muito alto. Tira isso assim. Que você tá fazendo é coque legal. Sério? Não, claro. Mas eu só tava por o comecinho, amor. Ai, bem capaz, não quero. Você está violando uma lei da FCC, número tal. É só um cadinho. É verdade? Ah, é verdade. Se eu fosse gravar tudo, não tô gravando todo o filme. Eu tô gravando vocês vendo o filme. Ai, mãe, já chega. Oh, falta uma luzinha aqui pra eu poder... Ai, e daí? Já era, mãe. Já era. Já começou. O que foi? Aqui, ali em cima. É o Patrick, velho. Nossa, é antigo. Eles foram, voltaram, não voltaram, eles seguiram pra frente. Oi, gente. Então, terminou o filme. Qual que era, amor? Bob Esponja, um herói fora d'água. As meninas já foram deitar, que estavam cansadas, não estão acostumadas a ficar até essa hora acordada. 10h30 agora. E a gente chegou à conclusão que... E a gente... a gente chegou à conclusão... Sério, quem faz esse filme deve se drogar, não é possível, né, amor? Pesado. É sério, não faz nenhum sentido. Tipo, os caras começam num jeito e, nossa, é muito bizarro. E se você não acompanhar, assim, tipo, não se esforçar, meu, você se perde. Não, se perde totalmente. Tipo, meu, os caras conseguem colocar fundo do mar, galáxia. É, os caras conseguem misturar tipo, tudo isso. Tudo no mesmo negócio, entendeu? Tipo, nossa, muito. E quando você acha que o filme tá terminando... Ou, tipo, que as loucuradas acabaram. Ele volta pro outro estágio, assim, tipo, nossa, de loucura, sério. Freak. Não. Esses caras... Não, tô falando. É uma denúncia que eu faço. É sério, esses caras tomam algo. Algo pesado. Algo pesado pra fazer esse filme. Eu imagino o cara fazendo o roteiro dele, escrevendo esse filme. Tipo, tomando uma cartela. Tipo, com Jack Daniels do lado, entendeu? Tipo, tomando êxtase com Jack Daniels, assim, pra rodar, sabe como? Nossa, tipo, enfiado num quarto escuro, assim.
Sabe? Coisa desse tipo. Não, é sério, é louco. O filme é doido. E... mas é engraçado. É pelado bom. Pelado numa banheira. É pelado. O Paulo. Com a garrafa de Jack Daniels Gentleman Jack. Pelado numa banheira. O cara tá fazendo o roteiro do filme, né? Uma cartela de êxtase e uma charola, né? Sentada grossura no meu braço, assim. Eu só pode. Fumando. Pelado na banheira. Tipo, da onde você tirou isso? Tipo, sem água. Sem água. Pelado na banheira. Não. É, agora eu vou comer um bis. Amo. Sério, eu amo meu, esse bis, gente. De pegar um maço, tomar, esperar fazer efeito. Só pra ver. Amor, não fala que isso é incitação a drogas no YouTube, não eu pode. Vontade, eu fazer, não tô falando com o outro. O Paulo falou que tem vontade de se drogar e assistir esse filme pra ver o que acontece. Nossa, mas esse filme é viajado com a pessoa normal. Jogar, tipo, pela janela. Você imagina a pessoa drogada assistindo esse filme. Sério. Ela vai ver o unicórnio passando pela sala, né? Ui, que isso. Minimamente fumado deve ser legal. Amor, não pode incitação a drogas no YouTube. Você tá dizendo que você vai fazer, quer dizer que você tá... Dá vontade, é diferente do que eu vou fazer. Tô enchendo o saco, amor. Então tá, gente, agora eu vou assistir o marido... Não deve ser que... louco. Com certeza. Tipo, você deve ver coisas que você não vê assistindo, né, normal. Com certeza, um unicórnio passando pela casa, pela sala, assim. Tipo aquele golfinho que aparece. É. E ele vomitando arco-íris dentro do cérebro do outro. Nossa. É. Que você vai jogar, amor? Doom. Ele tá nessa fase agora. Doom. Tipo, ele não sai. First person shooter. Ele não sai disso agora. Só Doom o tempo não, todo. Não, que encarna num jogo. É, ele terra. Quer terminar. Ou sim, ou sim. É que eu quero... Não, eu já terminei o jogo. Eu já terminei o episódio extra e me abriu mais um episódio. Essas drogas ficam abrindo. E ele não para nunca mais. Então tá, gente. Eu vou me dorgar aqui, ó. Com bis. Gente, sério, esse é o melhor bis ever. Eu como uma caixa sozinha rindo. Não é o melhor, mas tudo bem. É o melhor. Eu como uma caixa rindo. O melhor sabe? Ainda é o tradicional. O bis? Nem a pau. Esse aqui é muito melhor. Ixi. Nem a pau. O de morango é gostoso, mas ai, é bizarro. Ai, morango ele é meio estranho. Ele é muito artificial, eu acho. O branco é foda. O branco... Apesar de eu não gostar gosto, de mas branco. Mas o bis de desse é melhor. Gente, o... O vlog agora vai ficar enorme. Mas assistam Bob Esponja. É um herói fora d'água. A gente achou que não ia gostar. Eu não vou dizer pra ninguém tipo de... buscar algum aditivo, mas... Não, não precisa, na verdade, né? Porque, puta que pariu. Se alguém fizer, por favor, conte qual foi essa experiência. O que aconteceu? Porque eu não tenho como fazer, porque no outro dia eu não tenho como ir trabalhar loucão. Tipo, por favor, gente... poste, mande seu e-mail privado. Isso é. Dizendo. Como foi? Filme, né? Como foi, né? Qual que foi? Filme vai ser bacana. Como um foi amigo, a sua experiência? Um amigo nosso lá de Buenos Aires. Tava fumando maconha. No. Era amigo. No 16º andar. Isso, o amigo nosso contando pro Paulo. Ele tava falando maconha com outros caras, né? Não, fizeram lá o que eles festa. Chamam, tipo, na noite de vício. Que é, tipo, é. Até os caras que não fumam, fumam cigarro normal, bebem e então, tal. E alguém apresentou um beck lá. É. E deram pra um gato. Comer. Isso lá na Argentina. Deram pro gato comer. E deram pro gato comer. O gato comeu? O gato comeu. Mas, tipo, ele cheirou e comeu? Não, ele cheirou e comeu. Porque gato come
dentro do mato verde, se você deixasse. Não lembra da tela? Não é qualquer mato verde. Você não bota um orégano e o gato vai comer. Não, mas o gato acabou comendo. Sei lá, enfim. Misturaram na ração também. Não enfim. Sei, os caras estavam tão loucos. Deram... Ficaram tão loucos que nem eles souberam explicar. Deram, deram mas... uma coenha pro gato, do 16º andar. E o gato comeu. E o gato começou a pirar no apartamento. Pirava. O gato não era do cara. O gato era do dono do apartamento. Exato, o gato. Que ele tinha alugado o apartamento com o gato dentro. Não, o gato passou... Não. O dono do apartamento tava loucaço também. Tá. O cara que deu a maconha pro gato era uma visita. Era visita. Ai, meu Deus. E os caras estavam fumando todos eles lá. E o cara deu a maconha pro cara, gato. E daí o gato lá, pirando, eles dando risada. Daqui a pouco, o gato corre. Dá impulso no sofá. E se atira pela janela. A janela tá aberta. Uhum. E o gato se atirou pela janela. Do 16º andar. Eu imagino a cara. Não, a cara dos caras não foi nada na hora. Eles começaram a rir. Tipo, meia hora depois, sério? Os caras foram se tocar que o gato tinha se atirado Deus pela janela. Meu Deus do céu. Imagina. E lá embaixo, ninguém falou nada. Tipo, não, meu, caiu um gato aqui. O porteiro, quando se deu conta, começou a interfonar pra tudo quanto era apartamento. Pra saber ver de onde que era o gato. Claro, porque não sabia que tinha sido de lá. Ninguém sabia de qual andar o gato se atirou. O gato se atirou. Gente, coitado do gato. Pra que fazer isso? Coitado. Não, mas a intenção do cara não foi essa. Claro, mas não sabia. Tipo... sabia que no Canadá, olha só, deixa eu falar uma coisa, isso é verdade. Lá no Canadá, eu morei lá, e no Canadá davam, e lá tem, no pet shop tem uma cartelinha assim, que você compra verde, é tipo maconha. Eu não sei dizer, que eu não me lembro se é maconha mesmo, mas é tipo uma erva pro gato ficar doidão, é tipo uma erva assim, não sei dizer se é maconha. Acho que não é maconha, senão não, eles... não é. É, não é, né? É uma erva. Tem um nome lá. E é uma erva que vem num pacotinho, no pet, sabe? Nos pet. É só uma erva. É uma erva, mas eles ficam doidos, assim. Sim. Tipo, é uma erva que deixa eles doidos. E eu lembro que na casa que eu tava, tinha 4 gatos. E quando eles comiam essa erva, nosso gato ficava muito doido. Tipo, nossa, muito viajando, assim, você olhava os gatos, cada um tinha um jeito, sabe, de ficar doido. Um ficava olhando, assim, pra luz, sabe? Era muito engraçado ver os gatos viajando. E essa erva, ele dava, às vezes a gente dava e eles ficavam viajando. E era erva de pet, assim, sabe? Eu não sei que erva que era, não sabia que tem mais que uma erva, achei que só maconha que fazia essas coisas. Depende, pro organismo do bicho, não precisa ser uma erva alucinógena. É, qualquer coisa, né? É verdade. Tipo, enfim, lá, gente. Nunca se meter da erva doce pro gato pra ver o que acontece. Chá verde. É. Orégano. Isso. Então tá, gente, é isso. Até mais, até o próximo vlog. Já tô cansada, vou comer meu bis. Tchau. Tô gravando você comendo, mano. E depois eu vou te mostrar como você come chocolate. Vou te deixar com dor na consciência. Por comer chocolate. Eu tô tudo assim. Não foda-se, eu faço isso uma vez por semana. É verdade, ele tira pra comer porcaria poucas vezes. Todo o resto da semana resto é só proteína. Saudável. Gente, beijo, tchau. Agora eu vou mesmo.